Ponte Aprista, ela no sentido do Goiás da Barreira, quer dizer que a pista que tem a certa pendulou para outra pessoa, ela tem que aprender um peito.
Rapaz, tava girando térmica ainda agora no final, você acredita? Não, eu fiquei jogando fora. Não tá entendendo? Ficamos jogando fora. Você acredita? Puta, hoje foi campeoníssimo, meu. Já que vamos girando para a final, da 1 a 0 em Inlake Internacional. Ai. Ele sou o Limeca e da Magic Dot Foray. Será que o Luiz quer que ligue a... balizamento? Luiz, quer que ligue o balizamento para você ou você tem farol? Não, vai, gordo, eu tô com certeza. Tudo bem, a pousada já tá virada. Na base. Pode girar. Pode virar rapidinho, Luiz. Tranquilo, tô bem alto. É, pra mim o distância otimizada deu 615. Já vamos levar o carro. Super voo aqui, Luiz Eduardo. Hoje foi campeão, pra variar. Muito bom.